Uma notícia muito triste hoje, segunda-feira, dia 29 de agosto de 2022. A atriz sul-coreana Ryu Joo-hyeon, conhecida por participações em novelas, filmes, dramas coreanos, morreu hoje aos 27 anos. A informação foi divulgada hoje pela Coreia do Sul Jornal. E a causa da morte ainda ninguém sabe. E ela ficou muito conhecida por participação no drama Big Forest em 2018. E teve o seu papel de destaque na série Johnson Survival em 2019. E hoje de manhã cedo, seu irmão mais velho fez uma homenagem à cantora. Aliás, à atriz, e a sua conta foi desativada. Em 29 de agosto de 2022, a atriz, minha irmã, deixou este lugar e foi para um lugar mais confortável. Se você tiver tempo, por favor, reverencie Jong-hun em seu carinho, escreveu ele. A postagem também incluiu uma nota escrita. Sempre quis atuar, talvez fosse tudo para mim, ou apenas uma pequena parte de mim. Mas acontece, seguir essa carreira era muito difícil. Eu não queria fazer mais nada e foi excruciante, escreveu Ryu a falar da sua paixão pela atuação, o que a classificou como uma bênção. O velório dela será dia 31 de agosto na cidade de Suwon, na Coreia do Sul. Que ela possa descansar em paz e que Deus conforte o coração de todos. Fiquem todos com Deus, uma semana abençoada a todos vocês. Tchau, tchau.